Olá, meu nome é Mariana e sou de Salvador, Bahia. Desde criança já havia presenciado vários acontecimentos sobrenaturais na minha casa, na rua e com parentes meus. Eu nasci em um lar cristão e cresci aprendendo sobre a palavra de Deus, como orar e sempre pedir ao Senhor Jesus tudo o que eu precisasse. Minha mãe era uma mulher que tinha muita fé e passava essa confiança e tudo o que ela sabia sobre a palavra de Deus para mim desde pequena. Minha avó também era uma mulher de fé. Ela havia se convertido ao Evangelho já com mais de 70 anos pela influência da minha mãe. Os fatos sobrenaturais começaram a acontecer na minha vida no dia em que minha avó faleceu. Em janeiro de 1996, ainda criança, eu ia com minha mãe à igreja e ela fazia oração pedindo pela cura da minha avó, que tinha problemas cardíacos e estava internada em um hospital particular famoso há quase um mês. Um dia, ela levou duas obreiras da igreja que frequentávamos até o hospital para fazerem uma oração pela cura da minha avó. Após a oração, as obreiras disseram à minha mãe que tudo foi feito, mas que se por acaso Deus quisesse levar minha avó, minha mãe tinha que entender que não foi por falta de fé curar minha avó, mas porque havia chegado a hora da minha avó falecer. Minha mãe costumava cantar músicas de louvor enquanto minha avó, deitada na cama do quarto de hospital, já sem poder falar, gostava de ouvir. Minha avó, em seus últimos dias de vida, ficava olhando fixamente para o lado direito da cama, para um determinado canto da parede, como se estivesse vendo algo ou alguém ali. Isso deixou minha mãe e eu intrigadas. Era 31 de janeiro de 1996, o dia em que minha avó faleceu. Eu estava presente com minha mãe. Era de manhã. Ela havia terminado de cantar um louvor no quarto e minha avó começou a ter uma parada cardíaca em nossa frente. Rapidamente, os médicos foram chamados ao quarto. Minha mãe e tia ficaram lá. E eu fui retirada e levada para a varanda do prédio do hospital. Nesse momento, de lá da varanda, foi então a primeira vez que falei com Deus em oração sozinha. Eu chorava muito e fiz uma oração sozinha, pedindo a Deus que não deixasse minha avó morrer. Naquela hora, eu senti um dedo tocando meu ombro esquerdo e um arrepio muito gostoso se seguiu ao redor da área tocada no meu ombro. Não foi um arrepio rápido. Ele foi lento e bem agradável. Eu estava olhando para o céu orando quando isso aconteceu. Aí eu me virei para olhar quem havia me tocado e não tinha ninguém na varanda além de mim. Eu não senti medo, eu sorri e senti que de alguma maneira era uma resposta. Poucos minutos depois, minha mãe veio desesperada chorando, dizendo que a gente tinha que sair dali imediatamente. Minha avó tinha morrido. Deixamos o resto da família no hospital e saímos de lá, minha mãe e eu, levadas de carro pelo meu tio. Daquele dia, por várias semanas, minha mãe dizia não querer mais saber de Deus, pois ele não havia curado minha avó. Eu a consolava e dizia que essa era a vontade dele. E aos poucos, minha mãe foi aceitando e restaurou sua fé ao lembrar do que as obreiras haviam dito a ela. Durante todos aqueles anos que se sucederam, muitas coisas sobrenaturais aconteceram na nossa casa. Minha mãe tinha uma placa com um versículo bíblico, "O Senhor é meu pastor e nada me faltará", que ela costumava deixar em cima da estante da sala. Um dia estávamos sentadas conversando, minha tia, minha mãe e eu, cada uma em um lado da sala. Minha mãe perto da porta da cozinha, minha tia em frente à estante do outro lado da sala. E eu perto da janela. De repente, minha tia, olhando para a placa, perguntou: "Que luz verde é aquela?" Minha mãe chegou perto da estante seguindo o olhar da minha tia e então retrucou: "Onde?" Aí minha tia disse: "Aí em cima da plaquinha com a palavra de Deus." Nesse momento, minha mãe se abaixou e chegou perto e, quando a uma distância de meio metro da placa, falou: "Não estou vendo luz nenhuma aqui." No exato momento que ela disse isto, a placa virou para baixo rapidamente.
Eu também não havia visto luz nenhuma naquele dia, apenas minha tia, mas nós três vimos quando a placa virou bem rápido sem ninguém a ter tocado. A partir daquele dia, minha mãe começou a valorizar aquela placa com a palavra de Deus. Naquela época, a gente morava de aluguel, e depois que nos mudamos daquele apartamento, ela começou a colar aquela placa na porta de entrada de todo o apartamento que a gente ia morar. Em um período em que estávamos passando grande dificuldade financeira, mal dava para comprar um botijão de gás. E um dia, após minha mãe pegar emprestado o valor para comprar o gás que havia acabado, o entregador, ao pegar o dinheiro, pediu uma gorjeta. Minha mãe sempre dava gorjeta, mas naquele dia ela não tinha, e explicou isso ao entregador. Mas ele, olhando para aquela placa, disse a ela: "Para que você tem isso na porta se não tem nem dinheiro para uma gorjeta? Melhor tirar isso." Naquela hora, minha tia, que também é bem religiosa e presenciou a situação, ficou constrangida e falou para minha mãe tirar a placa da porta. Mas minha mãe falou que aquilo era provação e que agora mesmo que ela não iria tirar, pois sabia que isso desagradou o diabo. Um tempo depois, em um outro apartamento, após uma discussão entre duas tias minhas, a tia que veio nos visitar baixou um espírito. Ficou possessa, com olhar de ódio, olhos quase saltados para fora e rosto vermelho e inchado. Virou-se para a porta de nossa casa e com as unhas arrancou com toda a força a placa que minha mãe havia colado com cola instantânea na porta. Após arrancar, ela partiu a placa ao meio. Minha mãe colou a placa com cola instantânea. Até hoje tenho esta placa, esta que aparece na foto. Passei por muitas coisas em minha vida até hoje, mesmo assim, Senhor Deus nunca me abandonou. Tenham fé e orem. Tudo isso foi real. Boa noite. Olá, Silvio. Meu nome é Michel Pacheco. O relato que vou compartilhar é 100% real. Eu juro e prometo que nada do que vou relatar é mentira. Costumo chamar essa história de O Inferno no Quarto. Isso aconteceu entre 2007 e 2009. A data ainda é confusa, pois foi um péssimo momento da minha vida que é doloroso relembrar. A casa onde eu morava já tinha um histórico de acontecimentos estranhos, que minha irmã já havia me relatado. E além disso, meus antepassados já fizeram coisas das quais nem eu sei direito o que foram. Então tudo começou em uma noite qualquer. Não lembro o que havia acontecido durante o dia, mas lembro de não estar muito cansado e fui deitar um pouco tarde. Naquela noite comecei a ouvir barulho de passos que andavam pela sala, cozinha e despensa. Faziam esse trajeto a noite inteira, só parando quando o sol começava a nascer. Era muito estranho, parecia alguém usando botas pesadas de trabalho e, curiosamente, meus pais nunca ouviram isso, somente eu. Esses passos foram um incômodo por várias noites. Sempre que meus pais pegavam no sono, aquilo começava. Cheguei a pensar que era meu pai que andava de noite pela casa preocupado com alguma coisa. Mas uma noite abri a porta do meu quarto e dei de cara com o nada. Na quase escuridão da cozinha, levemente iluminada pela luz do relógio do micro-ondas. Sem dúvidas, não havia nada lá. Conforme as noites passavam, esses passos me deixavam mais assustado e curioso. Até que misteriosamente sumiram, ficando vários dias e semanas sem mais nada estranho acontecer. Porém, algum tempo depois, o pior estava se preparando. Em uma noite qualquer, assim como os passos, senti que algo se juntou a mim. Nunca fui médium ou sensitivo, mas quando algo ruim está próximo, consigo sentir a presença. Aquela noite sentia como se algo estivesse em pé ao lado da cama me observando. Juro que às vezes ouvia uma respiração e isso me assustava tanto que não conseguia dormir até o sol nascer e aquilo ir embora. Isso se repetiu por várias noites até começar a sentir que não havia mais apenas uma presença. Havia várias coisas que chegaram junto com essa primeira e logo começaram a tomar conta do quarto.
Uma energia pesada e sombria pairava sobre o meu quarto todas as noites com aquelas coisas. A cada noite que passava, as coisas pioravam, até que uma noite tudo ficou tenebroso. Comecei a sentir uma mão gelada e com unhas compridas me beliscar nas costelas. Com medo, puxei meu cobertor para cima, apenas para ser arremessado para longe e sentir um beliscão muito forte. Não aguentei e gritei para minha mãe. Ela veio correndo assustada, mas não consegui explicar o que aconteceu. Depois disso, ela dormia comigo todas as noites. E isso nunca mais aconteceu. Os anos se passaram, minha irmã foi morar conosco, meu quarto ficou para ela e minha sobrinha. E eu dormia com minha mãe. Estranhamente, aqueles passos que ouvia no início de tudo voltaram. Eu e minha irmã ouvíamos os passos, e isso só parou quando saímos definitivamente daquela casa. Este foi meu relato. Obrigado e espero que vocês nunca passem por isso. Saudações, Silvio e comunidade RD. Eu me chamo Arthur. O relato a seguir que irei contar não foi da minha cidade de Tomé Açu, no Pará, e sim ao sul do país. Esse ano faz 5 anos que fui embora e desde então moro em Curitiba, no Paraná. Foi difícil começar uma vida nova em uma cidade grande e hábitos diferentes da questão cultural. Mas comecei a fazer novos amigos por aqui. Dentre os meus amigos conheci o Gabriel. Sempre uma vez na semana eu e meus amigos realizamos os nossos estudos bíblicos na nossa caminhada da fé. Inclusive mencionei sobre o canal Relatos do Desconhecido e o meu relato no antigo sítio da família, anteriormente exibido no canal. Quando falei sobre esse evento do sítio, o meu amigo Gabriel ficou intrigado, então ele me falou: "Irmão, eu também passei por uma situação como essa", disse meu amigo Gabriel. A partir desse momento, essas são as palavras dele desse relato. Tudo começou no ano de 2020, na cidade de Maravilha, em Santa Catarina, e na época eu tinha 23 anos. E temos um sítio da nossa família na cidade de Maravilha, e eu tive a ideia de desafiar o diabo nas nossas terras. Isso porque os meus familiares falaram que dentro das terras há uma gruta pequena que os populares falavam que ali é onde o mal se esconde. O mais estranho é que por lá não passa nem os animais de gado ou ovelhas, mas mesmo assim tem animais da roça que misteriosamente somem próximos na gruta. Então eu fui mesmo assim, e durante a noite com uma lanterna e facão fui descendo a ribanceira abaixo até chegar à gruta. A escuridão era sufocante dentro da gruta e pareciam que as sombras dançavam pelas paredes das rochas. As estalactites pareciam como garras afiadas, e cada passo era seguido por um silêncio perturbador. E ao chegar ao coração da gruta, a temperatura caiu abruptamente, como se o próprio ar reagisse à minha presença. Desafiando os avisos dos meus pais, eu comecei a sussurrar e desafiando o diabo. Mas o vazio não era vazio. Uma presença sinistra surgiu, uma escuridão que me envolveu. Ignorando os sinais, voltei para a casa principal, tentando afastar a inquietação com risos nervosos. Mas por volta das 3 horas da manhã, na sala onde eu descansava, ficou do nada um ambiente sombrio. A porta que dava acesso na sala abriu lentamente e rangendo como se protestasse. Uma figura alta emergiu das sombras, com um sobretudo preto absorvendo a luz, os olhos vermelhos como brasas, que me sentia perfurando a minha alma. Uma risada não humana ecoou, enviando calafrios até o meu âmago. O ser até falou: "Você estava me procurando? Eu sou o diabo a quem procura." Fiquei paralisado, tomado por uma onda gélida.
Minha mãe, despertando para a realidade, começou a orar e repreendendo, e suas palavras ecoando na escuridão. A figura ficou imóvel, e sua risada tornando-se uma cacofonia de tormento. A atmosfera eletrificada atingiu um ápice insuportável. Então, como se desvanecesse nas sombras, a figura desapareceu. O alívio era palpável, mas a lembrança persistente assombraria minha mente. Desde aquela noite, a casa era um lugar impregnado de temor. A gruta é uma entrada para o desconhecido sombrio. Jamais retornei, pois o encontro com o inexplicável deixou cicatrizes. Uma lembrança arrepiante da fina linha entre a luz e a escuridão. Depois que o Gabriel me contou, fiquei horrorizado. Tanto que falei se não teria problemas em contar seu relato na comunidade RD, mas ele deixou autorizado. Em uma das fotografias que me enviou sobre aquela noite e como era o sítio da família, havia uma que fiquei intrigado com ele. Gabriel, você tirou aonde essa foto? Disse eu meio que intrigado. Cara, essa eu tirei já próximo à gruta. Por quê? Disse Gabriel. Não sei se percebeu, mas parece um rosto próximo nas árvores. Disse eu assustado. Ambos ficamos horrorizados e deixo um aviso para as pessoas que duvidam sobre esse tema. Se não acredita em Deus, o diabo acredita em você. Sei que o relato ficou um pouco grande, mas espero que gostem. Desde já, um forte abraço a todos e fiquem na paz de Cristo. Olá, Relatos. Acompanho o seu canal e quero compartilhar uma experiência única envolvendo um ônibus. Meu nome é Pedro e meu relato é um tanto intrigante. Bom, vamos ao relato. Isso aconteceu em 2018. Entrei na aviação Gatuza, em São Paulo, em 2011. E já vivi várias experiências, no entanto, essa é a mais estranha. Nunca fui de acreditar no sobrenatural e até hoje mantenho meu ceticismo. Eu costumava zombar das pessoas que acreditavam, brincando que elas usavam baseado, até que um dia... Estava dirigindo o ônibus de número 76050, novinho em folha. Fabricado em 2018, na linha 709P, Santo Amaro até Pinheiros. Ao chegar no Morumbi, precisei fazer um desvio pela parte mais problemática do bairro. Ao entrar na vila, senti uma presença estranha do lado de fora. O ônibus estava vazio, apenas eu e o cobrador, meu parceiro Edgar. A rua estava cheia de pedras e buracos e percebi várias pessoas nos telhados das casas observando o ônibus. Se estivesse em um ônibus antigo, eu teria acelerado, mas esse ônibus estava impecável. Não queria arranhá-lo, mas acelerei. Notei um vazamento de óleo e vi criaturas estranhas se aproximando. Abri a porta do ônibus, peguei o óleo, meu parceiro Edgar ajudou, e vimos essas criaturas arranhando o ônibus. Falei para eles. Filho da... Tá louco, arrombado. Elas se aproximaram e percebi que não eram humanas. Com raiva, subi no ônibus, meu parceiro também. Fechei as portas, pisei fundo na ré, atropelei essas criaturas. Pensei que tinha resolvido, acelerei, já que não tinha ninguém no ônibus para me denunciar. Foi aí que notei essas criaturas subindo do chão e apareceu um carro que as pegou. Num instante, o carro estava perseguindo o meu ônibus. E em um momento, os dois estavam emparelhados. Acelerei, já estava nervoso e fiz o carro bater numa casa. Como os ônibus são limitados a 50, desliguei o limitador. Voltei à Marginal Pinheiros, abasteci o ônibus e Edgar pesquisou sobre esse vilarejo, mas não encontrou nada. Notei que nessa região não havia posto de gasolina. Olhei para cima e vi o nome do posto.
Próxima parada, Vila do Satanás. Fiquei perplexo, fechei a janela e Edgar perguntou que posto era esse. Respondi: segura firme. Arranquei com o ônibus, dei ré e vi diesel para todo lado. Depois disso, o meu parceiro perguntou onde estávamos. Disse que não sabia, apenas dirigia a caminho da garagem, sem nem passar pelo ponto final. No caminho até a garagem, atropelei várias entidades. No final, vi uma enorme placa. Parabéns, você conseguiu encontrar a saída. Quando cheguei à garagem, me convenci de que estava ficando chapado, pois tinha bebido várias latinhas de cerveja. Todo mundo na garagem falou: nossa, o 76050 tá bem cuidado, hein? Quando desci, percebi que ele estava brilhando. Desde esse dia, nunca mais peguei desvios por bairros nobres. Olá, relatos. Minha namorada passou por um evento assombroso e intrigante em um hospital há cerca de 3 anos. Um amigo dela, devido ao trabalho, precisava de alguém para ficar com seu pai no hospital e fez esse pedido a ela, que aceitou ajudar, pois era um momento complicado para o amigo. Ela me contou que no quarto onde o pai do amigo estava, havia um rapaz em uma situação de saúde muito delicada. Esse rapaz não tinha estímulo algum, e nem mesmo os médicos conseguiam alimentá-lo sem sonda. No terceiro dia, ao ir passar mais um tempo com esse senhor, algo extraordinário aconteceu. O rapaz, que passou o dia todo na mesma situação apática, acordou por volta das 20 horas. Como se nada tivesse acontecido, ele se levantou, sentou-se na beirada da cama onde ao lado estava sua mãe. Ela ficou surpresa, assim como minha namorada. Em seguida, o rapaz cumprimentou sua mãe e perguntou se ela estava com seus documentos e sua carteira de trabalho. A mãe confirmou que sim. O rapaz então disse: vou tomar um banho porque saio daqui às 5 horas da manhã para ir trabalhar. O homem de branco que veio aqui me chamou para ir trabalhar e disse que vamos em 5 pessoas, então preciso da carteira. Isso intrigou minha namorada, pois, conforme ela relatou, o rapaz não tinha estímulo nenhum e ninguém o havia chamado para trabalhar. No entanto, após dizer isso, o rapaz, como qualquer pessoa saudável, se levantou, foi para o banho sozinho e, ao retornar, deitou-se normalmente. Antes de adormecer novamente, ele disse à mãe: mãe, não esquece de me acordar às 5 da manhã. Às 5 horas, a mãe do rapaz o chamou como ele havia pedido, mas ele não respondeu. Após insistir um pouco mais, a senhora entrou em desespero e alertou os enfermeiros. Ao averiguarem, confirmaram o pior. O rapaz havia acabado de falecer. Isso deixou a mãe dele e minha namorada perplexas. Acreditamos que, pela tranquilidade nas palavras do rapaz e pela descrição do homem todo de branco, poderia ter sido um anjo dando a ele uma chance de se despedir de sua mãe antes da partida eterna. A forma como ela me contou arrepiou a espinha e não tenho motivos para duvidar da sua história. Esse foi o meu relato e desejo a todos uma ótima noite.